amados, mamães, é muito difícil, né? Mas isso é uma realidade. Eu tive um sonho e eu sonhava com uma mulher toda de branco e era Nossa Senhora que me pedia para me fazer uma canção, para fazer esse pedido às mães que não abortem, porque abortar é tirar uma vida. E tem tantas mães que não têm essa consciência, também os pais devem incentivar as suas mães a não abortarem. E a fogueira de São Pedro está subindo. Fica aí na cabeça. Tem alguém que é católico aí?